partir? Esse é um lugar sagrado. Matar aqui é proibido. Sabe disso, Ravi? Você está fora de si? Está agindo como se um espírito de outrem tivesse te possuído. As Nornas me alertaram. Um lobo trará o meu fim no Ragnarok. Você vai matar todos os lobos dos 9 reinos para evitar esse destino? Ridículo. Leve esse bicho. Quero ele preso. Por mim, todos os lobos e cães em Asgard estariam em jaulas. Para tranquilizar sua mente, eu farei o que me pede. Precisamos que mantenha o foco na guerra. Agradeço, Arauto da Coragem, por sua mão firme. Quando alguém desce tão fundo, não há mais como subir. Então o único caminho é descendo. Você entrou no poço, não entrou? E você encontrou o que estava procurando? Eu trouxe um odre de água sagrada, sim. O construtor está preparado? Como estava o poço? Tranquilo, calmo, quieto? Onde quer chegar, Loki? Chegar? Só estou curioso. O poço é um lugar maravilhoso. Quem dera poder vê-lo pessoalmente. Nos deparamos com um filhote de lobo invadindo o solo sagrado. Mas Tyr já cuidou dele. Cuidou dele? Ele está morto? Eu te fiz uma pergunta, Loki.
O construtor está pronto ou não. O lobo feroz. O que você fez com o lobo? O bicho está vivo. Mas se for testar minha paciência ainda mais, posso fazer um gorro da pele dele. Não é necessário, Ravi. Não é! Eu só me preocupo com a pureza do poço. É apenas isso e nada mais. Agora diga claramente, onde está o construtor? Em um campo perto daqui. Seu corvo pode achar o caminho. Construtor! Ah, chegou na hora certeira. Encontramos o lugar perfeito. Você trouxe água. Como prometido. Maravilha. Misturada com a minha tinta, a magia dela vai ativar as runas de proteção que eu gravar aqui. Runa nenhuma vai te proteger da minha ira se isso tudo for um joguinho seu. Mistura perfeita. Espere, o que está fazendo? Canalizando magia da Rugar para atrelar meu espírito aos encantamentos. Isso amplifica a força. Magia da Rugar? Aprendeu isto com os Jotnar? Eles praticam uma forma de magia da Rugar, mas esta técnica é minha e está quase... Poderia me ajudar e trazer alguns jarros de tinta? Todos que puder. Cuidado com o jarro. É frágil. Calma. Lembre-se, é só colocar, não quebrar. Tome cuidado. Podemos substituir a tinta, mas desperdiçamos o tempo de preparo. Está certinho, exatamente no lugar certo. E agora, construtor? Quem sabe se você sair do caminho e ir para cima daquela pedra, você vê melhor. Pronto. É o bastante? Pois é, sim. Espere, espere. Uma obra belíssima. As runas que pintou conjuraram este escudo? Pois foi. E se tudo correr bem, ele vai proteger seus aliados e assar seus inimigos. Mostre-me. Com prazer. Atrai alguns invasores para fora da floresta e em direção ao escudo.
Vivos, claro. Tem que estar vivos. A barreira não vai me ferir quando eu atravessar? Garanto que não, Harvey. O que você vê, velho amigo? Por aqui, seus merdas fera! Eu sou tão temível que vocês se escondem como ratos na lavoura? Olha só isso! Direto pro abatedouro! Venham, seus cães sem dono! Eu estou só e vocês são muitos! O que tem a perder? Que tolos! Correndo rumo à própria morte! Seu escudo está falhando, construtor! Estão atravessando! Eu não entendo! Era pra estarem mortos! Segure eles enquanto eu tento consertar!
E agora, construtor? O seu escudo falhou! Não! Não falhou! Só preciso fazer alguns ajustes! Construtor, seu escudo convoca um exército, mas é tão fraco quanto sua palavra. Isso não é o que você prometeu. Estão vindo de todos os lados. Seria melhor ter deixado Loki cuidar de você. Você precisa arrumar isso já! Não consigo ficar mais rápido, seu filho! Isso não é o que você prometeu. Isso não importa. Estão vindo de todos os lados. Seria melhor ter deixado Loki cuidar de você. Não se enganem com o teatrinho. Você precisa arrumar isso já! Um fruto azedo, não o doce que você prometeu. Ele aguentou. Funcionou lindamente. Funcionou. Impressiona, mas é instável. Não tema, Harvey. Esse problema é passado. Eu misturei a solução correta. Com materiais suficientes e o incentivo adequado, juro construir uma torre tão alta que protegeria Asgard inteira. Os materiais podemos conseguir. De que incentivo você fala? Ah, só uma ninharia, nada grande. Só quero que Freya seja minha esposa e rainha. Por que a rainha de Asgard? Sua pretensão é governar ao lado dela? Não sou tão atrevido. Ficaria feliz em apenas me encher da sua beleza. Ela pode governar o reino como ela quiser. Freya não me pertence para que eu a negocie como um fardo de trigo. Perguntarei a ela. Faça o que tiver que fazer. Esse é o meu preço. Sem Freya, sem escudo. Nada mais me falta. E você não tem outros amigos. Então seja mais prudente.